Afirmações positivas para dormir. Afirmações positivas de Louise Hay para promover a autoestima. Bem-vinda a este momento de paz e relaxamento. Permita-se sentar ou deitar confortavelmente, fechando os olhos gentilmente. Vamos começar nossa jornada rumo ao descanso profundo e à autoaceitação. Primeiro vamos relaxar e logo em seguida você irá ouvir frases. Repita mentalmente até adormecer. Você pode pensar, o que eu estou dizendo é mentira. Mas saiba que repetindo 1000 vezes, gravando essas informações em seu subconsciente, se tornarão verdades como se tornaram para mim. Quando entendemos que os nossos pensamentos controlam a nossa vida e que a única coisa que temos que controlar é a nossa maneira de pensar, adquirimos um poder que é quase milagroso. Esta consciência nos dá enormes possibilidades para melhorar a qualidade de nossas vidas e nos libertar do medo. E lembre-se, o medo, assim como todas as outras coisas em que acreditamos, são somente pensamentos, e pensamentos podem ser mudados. Louise Hay. Respire profundamente e, ao expirar, libere toda a tensão do seu corpo. Sinta-se mais leve a cada respiração. Imagine uma luz suave e calmante descendo sobre você, relaxando cada músculo, cada pensamento. Com cada palavra que eu digo, sinta-se mais relaxada, mais em paz, entrando em um estado de calma profunda. Você está segura aqui, neste momento, cercada por amor e tranquilidade. Permita-se mergulhar ainda mais nesse estado de relaxamento, onde sua mente se abre para as mensagens positivas que estão por vir. Agora, vamos repetir. Eu atuo da melhor forma possível em todas as situações. Escolho me sentir bem comigo mesmo. Mereço o amor que sinto por mim. Sou capaz de me cuidar sozinha. Reconheço e uso meu próprio poder. Eu me respeito e me faço respeitar. Não importa o que os outros digam ou façam. O que importa é como escolho reagir e o que escolho acreditar a meu respeito. Respiro fundo e me permito relaxar. Meu corpo inteiro se acalma. Sou amada e aceito exatamente como sou, aqui e agora. Vejo o mundo pelos olhos do amor e da aceitação. Tudo está bem no meu mundo. Minha autoestima é alta, porque respeito a pessoa que sou. Liberto-me de qualquer necessidade de luta ou sofrimento. Mereço tudo o que é bom. Minha vida fica melhor a cada dia. Anseio pelo que cada novo momento trará. Eu sei quem sou e não preciso provar meu valor a ninguém. Hoje, nenhum lugar, pessoa ou coisa pode me irritar ou perturbar. Escolho estar em paz. Sou um ser radiante que aproveita a vida ao máximo.
Sei que sou capaz de encontrar a solução para cada problema que eu possa vir a criar. A vida me apoia de todas as maneiras possíveis. Meus pensamentos de saúde, otimismo e amor se refletem nas minhas experiências. Ando pela vida sabendo que estou segura, protegida e guiada pelo Divino. Aceito os outros como são e, em troca, eles me aceitam. Sou uma pessoa maravilhosa e me sinto muito bem. Agradeço por minha vida. Este é o único momento que viverei hoje. Escolho aproveitá-lo ao máximo. Tenho a autoestima e a confiança necessárias para avançar pela vida com facilidade. O melhor presente que posso me dar é o amor incondicional. Eu me amo exatamente como sou e não exijo nada de mim para me amar. Atuo da melhor forma possível em todas as situações. Escolho me sentir bem comigo mesmo. Mereço o amor que sinto por mim. Sou capaz de me cuidar sozinha. Reconheço e uso meu próprio poder. Eu me respeito e me faço respeitar. Não importa o que os outros digam ou façam. O que importa é como escolho reagir e o que escolho acreditar a meu respeito. Respiro fundo e me permito relaxar. Meu corpo inteiro se acalma. Sou amada e aceito exatamente como sou, aqui e agora. Vejo o mundo pelos olhos do amor e da aceitação. Tudo está bem no meu mundo. Minha autoestima é alta, porque respeito a pessoa que sou. Liberto-me de qualquer necessidade de luta ou sofrimento. Mereço tudo o que é bom. Minha vida fica melhor a cada dia. Anseio pelo que cada novo momento trará. Eu sei quem sou e não preciso provar meu valor a ninguém. Hoje, nenhum lugar, pessoa ou coisa pode me irritar ou perturbar. Escolho estar em paz. Sou um ser radiante que aproveita a vida ao máximo. Sei que sou capaz de encontrar a solução para cada problema que eu possa vir a criar. A vida me apoia de todas as maneiras possíveis. Meus pensamentos de saúde, otimismo e amor se refletem nas minhas experiências. Ando pela vida sabendo que estou segura,
protegida e guiada pelo Divino. Aceito os outros como são e, em troca, eles me aceitam. Sou uma pessoa maravilhosa e me sinto muito bem. Agradeço por minha vida. Este é o único momento que viverei hoje. Escolho aproveitá-lo ao máximo. Tenho a autoestima e a confiança necessárias para avançar pela vida com facilidade. O melhor presente que posso me dar é o amor incondicional. Eu me amo exatamente como sou e não exijo nada de mim para me amar. Atuo da melhor forma possível em todas as situações. Escolho me sentir bem comigo mesmo. Mereço o amor que sinto por mim. Sou capaz de me cuidar sozinha. Reconheço e uso meu próprio poder. Eu me respeito e me faço respeitar. Não importa o que os outros digam ou façam. O que importa é como escolho reagir e o que escolho acreditar a meu respeito. Respiro fundo e me permito relaxar. Meu corpo inteiro se acalma. Sou amada e aceito exatamente como sou, aqui e agora. Vejo o mundo pelos olhos do amor e da aceitação. Tudo está bem no meu mundo. Minha autoestima é alta, porque respeito a pessoa que sou. Liberto-me de qualquer necessidade de luta ou sofrimento. Mereço tudo o que é bom. Minha vida fica melhor a cada dia. Anseio pelo que cada novo momento trará. Eu sei quem sou e não preciso provar meu valor a ninguém. Hoje, nenhum lugar, pessoa ou coisa pode me irritar ou perturbar. Escolho estar em paz. Sou um ser radiante que aproveita a vida ao máximo. Sei que sou capaz de encontrar a solução para cada problema que eu possa vir a criar. A vida me apoia de todas as maneiras possíveis. Meus pensamentos de saúde, otimismo e amor se refletem nas minhas experiências. Ando pela vida sabendo que estou segura, protegida e guiada pelo Divino. Aceito os outros como são e, em troca, eles me aceitam. Sou uma pessoa maravilhosa e me sinto muito bem. Agradeço por minha vida. Este é o único momento que viverei hoje.
escolho aproveitá-lo ao máximo. Tenho a autoestima e a confiança necessárias para avançar pela vida com facilidade. O melhor presente que posso me dar é o amor incondicional. Eu me amo exatamente como sou e não exijo nada de mim para me amar. Atuo da melhor forma possível em todas as situações. Escolho me sentir bem comigo mesmo. Mereço o amor que sinto por mim. Sou capaz de me cuidar sozinha. Reconheço e uso meu próprio poder. Eu me respeito e me faço respeitar. Não importa o que os outros digam ou façam. O que importa é como escolho reagir e o que escolho acreditar a meu respeito. Respiro fundo e me permito relaxar. Meu corpo inteiro se acalma. Sou amada e aceito exatamente como sou, aqui e agora. Vejo o mundo pelos olhos do amor e da aceitação. Tudo está bem no meu mundo. Minha autoestima é alta, porque respeito a pessoa que sou. Liberto-me de qualquer necessidade de luta ou sofrimento. Mereço tudo o que é bom. Minha vida fica melhor a cada dia. Anseio pelo que cada novo momento trará. Eu sei quem sou e não preciso provar meu valor a ninguém. Hoje, nenhum lugar, pessoa ou coisa pode me irritar ou perturbar. Escolho estar em paz. Sou um ser radiante que aproveita a vida ao máximo. Sei que sou capaz de encontrar a solução para cada problema que eu possa vir a criar. A vida me apoia de todas as maneiras possíveis. Meus pensamentos de saúde, otimismo e amor se refletem nas minhas experiências. Ando pela vida sabendo que estou segura, protegida e guiada pelo Divino. Aceito os outros como são e, em troca, eles me aceitam. Sou uma pessoa maravilhosa e me sinto muito bem. Agradeço por minha vida. Este é o único momento que viverei hoje. Escolho aproveitá-lo ao máximo. Tenho a autoestima e a confiança necessárias para avançar pela vida com facilidade. O melhor presente que posso me dar é o amor incondicional. Eu me amo exatamente como sou. E não exijo nada de mim para me amar. Atuo da melhor forma possível
em todas as situações. Escolho me sentir bem comigo mesmo. Mereço o amor que sinto por mim. Sou capaz de me cuidar sozinha. Reconheço e uso meu próprio poder. Eu me respeito e me faço respeitar. Não importa o que os outros digam ou façam. O que importa é como escolho reagir e o que escolho acreditar a meu respeito. Respiro fundo e me permito relaxar. Meu corpo inteiro se acalma. Sou amada e aceito exatamente como sou, aqui e agora. Vejo o mundo pelos olhos do amor e da aceitação. Tudo está bem no meu mundo. Minha autoestima é alta, porque respeito a pessoa que sou. Liberto-me de qualquer necessidade de luta ou sofrimento. Mereço tudo o que é bom. Minha vida fica melhor a cada dia. Anseio pelo que cada novo momento trará. Eu sei quem sou e não preciso provar meu valor a ninguém. Hoje, nenhum lugar, pessoa ou coisa pode me irritar ou perturbar. Escolho estar em paz. Sou um ser radiante que aproveita a vida ao máximo. Sei que sou capaz de encontrar a solução para cada problema que eu possa vir a criar. A vida me apoia de todas as maneiras possíveis. Meus pensamentos de saúde, otimismo e amor se refletem nas minhas experiências. Ando pela vida sabendo que estou segura, protegida e guiada pelo Divino. Aceito os outros como são e, em troca, eles me aceitam. Sou uma pessoa maravilhosa e me sinto muito bem. Agradeço por minha vida. Este é o único momento que viverei hoje. Escolho aproveitá-lo ao máximo. Tenho a autoestima e a confiança necessárias para avançar pela vida com facilidade. O melhor presente que posso me dar é o amor incondicional. Eu me amo exatamente como sou e não exijo nada de mim para me amar. Atuo da melhor forma possível em todas as situações. Escolho me sentir bem comigo mesmo. Mereço o amor que sinto por mim. Sou capaz de me cuidar sozinha. Reconheço e uso meu próprio poder. Eu me respeito e me faço respeitar.
não importa o que os outros digam ou façam. O que importa é como escolho reagir e o que escolho acreditar a meu respeito. Respiro fundo e me permito relaxar. Meu corpo inteiro se acalma. Sou amada e aceito exatamente como sou, aqui e agora. Vejo o mundo pelos olhos do amor e da aceitação. Tudo está bem no meu mundo. Minha autoestima é alta, porque respeito a pessoa que sou. Liberto-me de qualquer necessidade de luta ou sofrimento. Mereço tudo o que é bom. Minha vida fica melhor a cada dia. Anseio pelo que cada novo momento trará. Eu sei quem sou e não preciso provar meu valor a ninguém. Hoje, nenhum lugar, pessoa ou coisa pode me irritar ou perturbar. Escolho estar em paz. Sou um ser radiante que aproveita a vida ao máximo. Sei que sou capaz de encontrar a solução para cada problema que eu possa vir a criar. A vida me apoia de todas as maneiras possíveis. Meus pensamentos de saúde, otimismo e amor se refletem nas minhas experiências. Ando pela vida sabendo que estou segura, protegida e guiada pelo Divino. Aceito os outros como são e, em troca, eles me aceitam. Sou uma pessoa maravilhosa e me sinto muito bem. Agradeço por minha vida. Este é o único momento que viverei hoje. Escolho aproveitá-lo ao máximo. Tenho a autoestima e a confiança necessárias para avançar pela vida com facilidade. O melhor presente que posso me dar é o amor incondicional. Eu me amo exatamente como sou e não exijo nada de mim para me amar. Atuo da melhor forma possível em todas as situações. Escolho me sentir bem comigo mesmo. Mereço o amor que sinto por mim. Sou capaz de me cuidar sozinha. Reconheço e uso meu próprio poder. Eu me respeito e me faço respeitar. Não importa o que os outros digam ou façam. O que importa é como escolho reagir e o que escolho acreditar a meu respeito. Respiro fundo e me permito relaxar. Meu corpo inteiro se acalma. Sou amada e aceito exatamente como sou, aqui e agora.
vejo o mundo pelos olhos do amor e da aceitação. Tudo está bem no meu mundo. Minha autoestima é alta, porque respeito a pessoa que sou. Liberto-me de qualquer necessidade de luta ou sofrimento. Mereço tudo o que é bom. Minha vida fica melhor a cada dia. Anseio pelo que cada novo momento trará. Eu sei quem sou e não preciso provar meu valor a ninguém. Hoje, nenhum lugar, pessoa ou coisa pode me irritar ou perturbar. Escolho estar em paz. Sou um ser radiante que aproveita a vida ao máximo. Sei que sou capaz de encontrar a solução para cada problema que eu possa vir a criar. A vida me apoia de todas as maneiras possíveis. Meus pensamentos de saúde, otimismo e amor se refletem nas minhas experiências. Ando pela vida sabendo que estou segura, protegida e guiada pelo Divino. Aceito os outros como são e, em troca, eles me aceitam. Sou uma pessoa maravilhosa e me sinto muito bem. Agradeço por minha vida. Este é o único momento que viverei hoje. Escolho aproveitá-lo ao máximo. Tenho a autoestima e a confiança necessárias para avançar pela vida com facilidade. O melhor presente que posso me dar é o amor incondicional. Eu me amo exatamente como sou e não exijo nada de mim para me amar. Atuo da melhor forma possível em todas as situações. Escolho me sentir bem comigo mesmo. Mereço o amor que sinto por mim. Sou capaz de me cuidar sozinha. Reconheço e uso meu próprio poder. Eu me respeito e me faço respeitar. Não importa o que os outros digam ou façam. O que importa é como escolho reagir e o que escolho acreditar a meu respeito. Respiro fundo e me permito relaxar. Meu corpo inteiro se acalma. Sou amada e aceito exatamente como sou, aqui e agora. Vejo o mundo pelos olhos do amor e da aceitação. Tudo está bem no meu mundo. Minha autoestima é alta, porque respeito a pessoa que sou. Liberto-me de qualquer necessidade de luta ou sofrimento. Mereço tudo o que é bom. Minha vida
fica melhor a cada dia. Anseio pelo que cada novo momento trará. Eu sei quem sou e não preciso provar meu valor a ninguém. Hoje, nenhum lugar, pessoa ou coisa pode me irritar ou perturbar. Escolho estar em paz. Sou um ser radiante que aproveita a vida ao máximo. Sei que sou capaz de encontrar a solução para cada problema que eu possa vir a criar. A vida me apoia de todas as maneiras possíveis. Meus pensamentos de saúde, otimismo e amor se refletem nas minhas experiências. Ando pela vida sabendo que estou segura, protegida e guiada pelo Divino. Aceito os outros como são e, em troca, eles me aceitam. Sou uma pessoa maravilhosa e me sinto muito bem. Agradeço por minha vida. Este é o único momento que viverei hoje. Escolho aproveitá-lo ao máximo. Tenho a autoestima e a confiança necessárias para avançar pela vida com facilidade. O melhor presente que posso me dar é o amor incondicional. Eu me amo exatamente como sou e não exijo nada de mim para me amar. Atuo da melhor forma possível em todas as situações. Escolho me sentir bem comigo mesmo. Mereço o amor que sinto por mim. Sou capaz de me cuidar sozinha. Reconheço e uso meu próprio poder. Eu me respeito e me faço respeitar. Não importa o que os outros digam ou façam. O que importa é como escolho reagir e o que escolho acreditar a meu respeito. Respiro fundo e me permito relaxar. Meu corpo inteiro se acalma. Sou amada e aceito exatamente como sou, aqui e agora. Vejo o mundo pelos olhos do amor e da aceitação. Tudo está bem no meu mundo. Minha autoestima é alta, porque respeito a pessoa que sou. Liberto-me de qualquer necessidade de luta ou sofrimento. Mereço tudo o que é bom. Minha vida fica melhor a cada dia. Anseio pelo que cada novo momento trará. Eu sei quem sou e não preciso provar meu valor a ninguém. Hoje, nenhum lugar, pessoa ou coisa pode me irritar ou perturbar. Escolho estar em paz.
Sou um ser radiante que aproveita a vida ao máximo. Sei que sou capaz de encontrar a solução para cada problema que eu possa vir a criar. A vida me apoia de todas as maneiras possíveis. Meus pensamentos de saúde, otimismo e amor se refletem nas minhas experiências. Ando pela vida sabendo que estou segura, protegida e guiada pelo Divino. Aceito os outros como são e, em troca, eles me aceitam. Sou uma pessoa maravilhosa e me sinto muito bem. Agradeço por minha vida. Este é o único momento que viverei hoje. Escolho aproveitá-lo ao máximo. Tenho a autoestima e a confiança necessárias para avançar pela vida com facilidade. O melhor presente que posso me dar é o amor incondicional. Eu me amo exatamente como sou e não exijo nada de mim para me amar. Atuo da melhor forma possível em todas as situações. Escolho me sentir bem comigo mesmo. Mereço o amor que sinto por mim. Sou capaz de me cuidar sozinha. Reconheço e uso meu próprio poder. Eu me respeito e me faço respeitar. Não importa o que os outros digam ou façam. O que importa é como escolho reagir e o que escolho acreditar a meu respeito. Respiro fundo e me permito relaxar. Meu corpo inteiro se acalma. Sou amada e aceito exatamente como sou, aqui e agora. Vejo o mundo pelos olhos do amor e da aceitação. Tudo está bem no meu mundo. Minha autoestima é alta, porque respeito a pessoa que sou. Liberto-me de qualquer necessidade de luta ou sofrimento. Mereço tudo o que é bom. Minha vida fica melhor a cada dia. Anseio pelo que cada novo momento trará. Eu sei quem sou e não preciso provar meu valor a ninguém. Hoje, nenhum lugar, pessoa ou coisa pode me irritar ou perturbar. Escolho estar em paz. Sou um ser radiante que aproveita a vida ao máximo. Sei que sou capaz de encontrar a solução para cada problema que eu possa vir a criar. A vida me apoia de todas as maneiras possíveis. Meus pensamentos de saúde, otimismo e amor se refletem nas minhas experiências.
Ando pela vida sabendo que estou segura, protegida e guiada pelo Divino. Aceito os outros como são e, em troca, eles me aceitam. Sou uma pessoa maravilhosa e me sinto muito bem. Agradeço por minha vida. Este é o único momento que viverei hoje. Escolho aproveitá-lo ao máximo. Tenho a autoestima e a confiança necessárias para avançar pela vida com facilidade. O melhor presente que posso me dar é o amor incondicional. Eu me amo exatamente como sou e não exijo nada de mim para me amar. Atuo da melhor forma possível em todas as situações. Escolho me sentir bem comigo mesmo. Mereço o amor que sinto por mim. Sou capaz de me cuidar sozinha. Reconheço e uso meu próprio poder. Eu me respeito e me faço respeitar. Não importa o que os outros digam ou façam. O que importa é como escolho reagir e o que escolho acreditar a meu respeito. Respiro fundo e me permito relaxar. Meu corpo inteiro se acalma. Sou amada e aceito exatamente como sou, aqui e agora. Vejo o mundo pelos olhos do amor e da aceitação. Tudo está bem no meu mundo. Minha autoestima é alta, porque respeito a pessoa que sou. Liberto-me de qualquer necessidade de luta ou sofrimento. Mereço tudo o que é bom. Minha vida fica melhor a cada dia. Anseio pelo que cada novo momento trará. Eu sei quem sou e não preciso provar meu valor a ninguém. Hoje, nenhum lugar, pessoa ou coisa pode me irritar ou perturbar. Escolho estar em paz. Sou um ser radiante que aproveita a vida ao máximo. Sei que sou capaz de encontrar a solução para cada problema que eu possa vir a criar. A vida me apoia de todas as maneiras possíveis. Meus pensamentos de saúde, otimismo e amor se refletem nas minhas experiências. Ando pela vida sabendo que estou segura, protegida e guiada pelo Divino. Aceito os outros como são e, em troca, eles me aceitam. Sou uma pessoa maravilhosa e me sinto muito bem. Agradeço por minha vida.
Este é o único momento que viverei hoje. Escolho aproveitá-lo ao máximo. Tenho a autoestima e a confiança necessárias para avançar pela vida com facilidade. O melhor presente que posso me dar é o amor incondicional. Eu me amo exatamente como sou e não exijo nada de mim para me amar. Atuo da melhor forma possível em todas as situações. Escolho me sentir bem comigo mesmo. Mereço o amor que sinto por mim. Sou capaz de me cuidar sozinha. Reconheço e uso meu próprio poder. Eu me respeito e me faço respeitar. Não importa o que os outros digam ou façam. O que importa é como escolho reagir. E o que escolho, acreditar a meu respeito. Respiro fundo e me permito relaxar. Meu corpo inteiro se acalma. Sou amada e aceito exatamente como sou, aqui e agora. Vejo o mundo pelos olhos do amor e da aceitação. Tudo está bem no meu mundo. Minha autoestima é alta, porque respeito a pessoa que sou. Liberto-me de qualquer necessidade de luta ou sofrimento. Mereço tudo o que é bom. Minha vida fica melhor a cada dia. Anseio pelo que cada novo momento trará. Eu sei quem sou e não preciso provar meu valor a ninguém. Hoje, nenhum lugar, pessoa ou coisa pode me irritar ou perturbar. Escolho estar em paz. Sou um ser radiante que aproveita a vida ao máximo. Sei que sou capaz de encontrar a solução para cada problema que eu possa vir a criar. A vida me apoia de todas as maneiras possíveis. Meus pensamentos de saúde, otimismo e amor se refletem nas minhas experiências. Ando pela vida sabendo que estou segura, protegida e guiada pelo Divino. Aceito os outros como são e, em troca, eles me aceitam. Sou uma pessoa maravilhosa e me sinto muito bem. Agradeço por minha vida. Este é o único momento que viverei hoje. Escolho aproveitá-lo ao máximo. Tenho a autoestima e a confiança necessárias para avançar pela vida com facilidade. O melhor presente que posso me dar é o amor incondicional. Eu me amo exatamente como sou. E não exijo nada de mim para me amar.
Eu atuo da melhor forma possível em todas as situações. Escolho me sentir bem comigo mesmo. Mereço o amor que sinto por mim. Sou capaz de me cuidar sozinha. Reconheço e uso meu próprio poder. Eu me respeito e me faço respeitar. Não importa o que os outros digam ou façam. O que importa é como escolho reagir e o que escolho acreditar a meu respeito. Respiro fundo e me permito relaxar. Meu corpo inteiro se acalma. Sou amada e aceito exatamente como sou, aqui e agora. Vejo o mundo pelos olhos do amor e da aceitação. Tudo está bem no meu mundo. Minha autoestima é alta, porque respeito a pessoa que sou. Liberto-me de qualquer necessidade de luta ou sofrimento. Mereço tudo o que é bom. Minha vida fica melhor a cada dia. Anseio pelo que cada novo momento trará. Eu sei quem sou e não preciso provar meu valor a ninguém. Hoje, nenhum lugar, pessoa ou coisa pode me irritar ou perturbar. Escolho estar em paz. Sou um ser radiante que aproveita a vida ao máximo. Sei que sou capaz de encontrar a solução para cada problema que eu possa vir a criar. A vida me apoia de todas as maneiras possíveis. Meus pensamentos de saúde, otimismo e amor se refletem nas minhas experiências. Ando pela vida sabendo que estou segura, protegida e guiada pelo Divino. Aceito os outros como são e, em troca, eles me aceitam. Sou uma pessoa maravilhosa e me sinto muito bem. Agradeço por minha vida. Este é o único momento que viverei hoje. Escolho aproveitá-lo ao máximo. Tenho a autoestima e a confiança necessárias para avançar pela vida com facilidade. O melhor presente que posso me dar é o amor incondicional. Eu me amo exatamente como sou. E não exijo nada de mim para me amar.